Ele é babo. Mostra o resto. Não, porque eu gosto mais desse, ó. Você gosta mais desse? E agora eu preciso de cuidado mais. Esse caranguejo é bravo ou calminho? Bravo. Ah, ela tem um dendê embaixo, você viu? Vem ali, ó. Ali em cima do banco. Eles estão comendo. Aqui, ó. Viu? Não pode chegar perto. É, eles ficam bravos. Eles estão comendo. Tá bom assim? Sim. Onde que é a recepção? Tem que falar. Ali, ó. O que é aquilo lá? A recepção. É isso aí. Vamos indo. Vamos indo. Qual que é o seu chalé? Mostra o seu chalé. Cadê? Seu quarto, filho. É ali? É aqui, ó. Deixa eu arrumar aqui um pouquinho melhor pra você. Aí. Tá bom? Segura firme, hein? Vamos indo. Onde que é o... Eu quero ir lá no fundo. Aonde que é o restaurante? Sabi? Eu tenho que ir lá no fundo, tá? Você tem que ir falando. Mas tem que ir lá no fundo. É que assim você não consegue mostrar, filho. A câmera, ó, ela tá virada pra cima. O pessoal não tá vendo o caminho. Entendeu? Você não quer segurar ela na mão assim? Não, senão eu não consigo. Assim acho que fica melhor. Deixa eu ver. Ah, sim, olha que bom. Aí sim, agora você consegue ficou ver. Perfeito. Vamos, mostra onde que é o restaurante. Aqui é Lula. Ah, não, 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 não.